public plate.
Esse caneta amarelo, eu vou tentar fazer uma parada específica. Esse caneta amarelo, eu vou tentar fazer uma parada muito louca aqui em cima desse sujeito. Esse caneta amarelo, eu vou tentar fazer uma parada muito louca aqui em cima desse sujeito. Eu vou fazer um mal. Esse caneta amarelo, eu vou fazer uma parada muito louca aqui em cima desse sujeito.